Olá, eu sou a Nívia. Estou de volta. Bem-vinda, amiga. Eu sou a Bia. E nós duas vamos apresentar as reportagens da edição de hoje. Olha só o que vem por aí. A Associação Gente Pequena do Brasil luta pelos direitos dos anões previstos por lei. Nós vamos mostrar como vivem quatro pacientes das Casas André Luiz, que participam do projeto Vivendas. O Brasil foi escolhido para sediar os Jogos Mundiais para Cegos de 2007. As cidades de São Paulo e São Caetano receberam as delegações de 63 países. São muitas atrações, não é, Bia? É isso mesmo, Nívia. A luta por direitos no caso dos anões, superação e conquista com os quadros assistidos das Casas André Luiz e um jogo de futebol do Brasil nos 3º Jogos Mundiais para Cegos. Você não vai dizer o adversário do Brasil, Bia? Eu não dava fazer suspense para você, Nívia. Mas o jogo é Brasil e Argentina. É por tudo isso que eu gosto de apresentar o Projeto Lírios. Vocês lembram da canção que os sete anões cantavam quando voltavam para casa? Eu vou, eu vou. Pra casa agora eu vou, bararatimbum, bararatimbum, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Os anões da Branca de Neve trabalham até o anoitecer e voltam para casa. Os anões do Papagaio Vintém começam a trabalhar quando a noite chega, não é? Agora eu vou conversar com o mensageiro Tadeu. Ô Tadeu, olá. Conta pra gente o que, que você faz aqui no bar. Eu sou mensageiro, faço correio elegante. Você gosta dessa profissão? Eu adoro. Priscila, o que, que você faz aqui neste bar? É, eu faço correio elegante, né? Eu passo mensagens, né? Junto casais, namorados. Já coloca um casamento por aqui com você, Priscila? É, já aconteceu, né, de vários casais já estarem casados, né, mas de início eu não estava trabalhando aqui ainda. Mas vamos seguir em frente que vamos ter mais casamentos. É, você tem alguma outra atividade além de ser mensageira de recadinhos de amor? Temos, a gente faz muitos eventos, né, bailes, fantasias, aniversários, muitas outras coisas, enfim. Você sofre alguma dificuldade por você ser anã, conseguir emprego aqui no Brasil? Não, não. De início, antigamente, há muitos anos atrás, obtinha muita dificuldade. Hoje em dia, eles estão exercendo muito mais, dando mais valor para empregos para a gente. Eu queria saber de você se você sofre algum preconceito no trabalho. Não, não. É, ao contrário, a gente tem muito amor aqui dentro, a gente trabalha em equipe, os clientes são maravilhosos, né? Enfim, não tenho
o que temer. Vanderlei, meu amigo Vanderlei, conte pra mim o que, que você faz aqui no bar. Eu aqui, eu sou correio elegante, um se chama de mensageiro, eu trabalho aqui quase todo dia à noite, de quarta a sábado, pra fazer o pessoal feliz, pra se namorar. Não é bonito? É bonito, mas eu quero saber a mesma coisa de você. Já rolou casamento aqui com você ou não? Já vários. Até pessoas que se conhecem aqui, às vezes não querem se conhecer, trocam o telefone. E quando eles casam ou têm filho, eles vêm agradecer a gente. Vêm agradecer. Eu queria saber se rola algum preconceito por você ser anão. Olha, graças a Deus, nunca rolou comigo. Nem com meus amigos. Minha família é grande, só tenho eu de anãozinho. Trabalho numa profissão totalmente diferente desse, que é o correio elegante do papagaio. Graças a Deus, sou o homem mais feliz de Deus. Pois é, os mensageiros do papagaio vintém estão felizes com o seu emprego, mas nem todos os anões conseguem trabalhar. Vamos saber o que diz a lei? Com a palavra, o Dr. Cleiton Fred. Olá, amigos. Os anões do portador de anismo estão protegidos pela legislação que ampara os deficientes de um modo geral. Isso quer dizer que os portadores de anismo têm o direito à cota destinada aos deficientes nas empresas com mais de 100 funcionários. No entanto, as empresas preferem contratar portadores de deficiência mais leves. Os anões têm dificuldades de acessar objetos que estejam mais altos e de se acomodar em imóveis construídos para pessoas de maior estatura. Esses exemplos de obstáculos são alegados para a não contratação dessas pessoas. Vamos ouvir o que os portadores de anismo têm a dizer? E para ouvir os anões, nossa equipe foi até a casa do presidente da Associação Gente Pequena do Brasil. Vamos conhecer toda a família dele. Vamos começar pela esposa do presidente. O nome dela é Kênia. Essa moça bonita é a filha do casal. E o nome dela é Maria Rita. E esse é o presidente Hélio, marido de Kênia e pai da Maria Rita. Ele está recebendo um membro da associação, o Gonzaguinha. Com todos reunidos, vamos ouvir o que, que eles têm a dizer. Meu nome é Hélio da Silva Potts, presidente da Associação Gente Pequena do Brasil. Aqui, a Kênia, minha esposa, Kênia Maria Ubenes, minha esposa, secretária da associação, foi nomeada. A Maria Rita, minha filha, né, 15 anos, uma simpatia, é a filha mais bonita que eu tenho. E o Gonzaguinha, amigo nosso da associação, que trabalha com a gente também, está se desenvolvendo, veio aqui bater papo com vocês e mostrar o que, que a associação está fazendo para o pessoal de gente pequena desse país, né? E com em relação às empresas, dessas cotas que hoje nós somos considerados como deficientes, muitas empresas às vezes não querem contratar nós pequenos anões por grande dificuldade de adaptação na empresa, em relação achando que pela altura, da nossa altura. Sou enfermeira, trabalho hoje já há 26 anos no Hospital Beneficência Portuguesa. É, realmente, quando eu me formei, houve muitos questionamentos de eu exercer a função, a profissão enfermeira, porque tem um preconceito, tem uma discriminação muito grande em relação à estatura. Então, me questionavam, mas como que você vai atender o paciente na cama? Como que você vai atender, por exemplo, uma parada cardiorrespiratória? E, no entanto, o hospital foi um dos únicos hospitais de São Paulo que me deu a chance de mostrar o meu lado profissional, o que eu sou profissionalmente, e estou lá até hoje. Eu trabalho normalmente, sou responsável por uma comissão de curativos hoje,
Realizamos hoje curativos de todos os pacientes do hospital. Com o conhecimento, estudando muito, eu aprendi e mostrei que se você tem conhecimento, você vai ao lugar que você quiser. Eu sou estudante, tenho 15 anos, estou no primeiro colegial do Colégio Hexágono, aqui no Campo Belo. É uma relação legal que eu tenho muito com os meus amigos, porque eles nunca levaram em conta pelo fato de ser anã. Sempre foram compreensivos, os da minha idade, não, só os menores, assim, que às vezes olham com uma cara de estranheza, mas nunca senti raiva. Antes eu sentia, agora eu não sinto. Eu levo, assim, na maior brincadeira, tem horas, assim, que até brinco com a criança, que eu falo que eu sou pequena porque eu não comi verdura. O que nós vemos muito são pais que acabam querendo proteger em excesso. E essa criança precisa estar sendo criada independente, aprender a fazer as coisas sozinhas, se defender sozinho e saber ter uma vida normal aí fora sozinho. Então, eu, graças a Deus, sou aposentado hoje, mas não parei de trabalhar. Hoje eu faço show de talentos, sou ator, faço teatro e shows de alguns agentes que me chamam para trabalhar como atores ou fazer shows em outras cidades de São Paulo. E também trabalho como ator, estou numa experiência como ator, trabalhando hoje com um grupo que é os Palapatões, que nós estamos, fez a última peça, que são Palapatões Clássico do Circo. A intenção da associação realmente é tornar os anões, pai de família, profissionais e seus filhos, uma vida digna dentro de uma sociedade. O portador de nanismo que se sentir ajudado nos seus direitos pode ingressar na justiça. E aqueles que não têm condições de contratarem advogados devem recorrer à Defensoria Pública de sua cidade para a devida reparação. Até a próxima. Chegou a hora do nosso intervalo. A gente volta já, já. Próximo bloco, Brasil e Argentina. Isto é o que você faz quando ajuda a Fundação Espírita André Luiz. Clube Amigos da Boa Nova. Associe-se e ajude a FEAL a levar o Espiritismo para o mundo através da mídia. Um elefante incomoda muita gente. Dois elefantes incomodam muito mais. Não se incomode mais com os elefantes brancos da sua casa. Doe-os para o Mercatudo das Casas André Luiz. No Mercatudo, móveis, roupas e tudo aquilo que você não usa mais são vendidos e viram renda para as Casas André Luiz. Ligue 0800-773-4066 e nós retiramos sua doação em até 48 horas. Mercatudo Casas André Luiz, transformando seu elefante branco em qualidade de vida ao deficiente mental. Quatro pacientes das casas André Luiz estão morando numa casa só para eles. Todos eles trabalham. Vamos saber o que cada um faz. O Janderson é office boy e vai para todo canto das casas André Luiz. O Nilton Roque trabalha na padaria. O Zé Raimundo é o faz-tudo da turma e trabalha na manutenção. E faltava o Manelito, que trabalha na farmácia. Esses nossos quatro amigos fazem parte do projeto Vivendas, que é coordenado pela doutora Marilda. O projeto Vivendas, ele é como se fosse uma última etapa desse processo todo de profissionalização, que é um projeto também, que a gente desenvolve aqui nas Casas André Luiz. Ele dá àqueles pacientes uma vida de cidadão comum, mesmo dentro dos muros da instituição, um lar
com suas atividades normais, eles desenvolvem com suas responsabilidades, a atividade de vida diária dentro do seu lar, né? Eles trabalham, saem para trabalhar, depois voltam, se cuidam, têm as suas atividades como cidadãos normais. Faltava mostrar a casa onde eles moram. É um lugar bem bonito, não é, Bia? É sim. E a terapeuta do projeto está lá. O projeto Vivenda surgiu dentro do setor de terapia ocupacional, né? E foi selecionado 4 pacientes dentro da unidade 3 para estar sendo trabalhado no ambiente diferenciado, onde são trabalhadas a autonomia e independência desses pacientes. Tá? Na casa eles tentam se ajudar, né, cuidar de seus pertences e dividir tudo aquilo que tem dentro da casa, tentando viver de uma forma harmoniosa. Os 4 moradores da casa são pacientes funcionários, assim como a gente chama dentro do projeto profissionalização. Né? Então, cada um deles trabalha em um determinado setor dentro da casa. Então, assim, o José Raimundo trabalha na manutenção, tá? Entregando malotes, pegando café, ajudando na pintura. Eu, graças a Deus, estou muito feliz pelo meu trabalho. E outra, e a gente se pegando muito com Deus, Deus faz a obra daquele quem precisa. Tem o Janderson, que é office boy, né? Ele trabalha no departamento do DAE. Tem o Manuelito, que trabalha na farmácia, pintando etiquetas e abrindo sacos. E tem o Newton Roque, que ele é auxiliar de padeiro, trabalha na padaria da casa. Trabalho aqui há 14 anos, de profissão. O meu horário todos os dias é das 5 da manhã às 3 da tarde. Respeito uns aos outros e consigo viver tranquilamente. Dependendo das necessidades de cada paciente, eles me procuram dentro do setor de terapia ocupacional ou nas visitas diárias que eu faço à casa, a gente determina o que é preciso pedir, o que é preciso marcar, programar e assim a gente vai fazendo durante o decorrer da semana. O comportamento de cada um é bem diferenciado, né? O Manuelito, ele gosta muito de passear, tem muitos amigos, né? O José Raimundo, ele é mais tranquilo, gosta de estar assistindo programações na televisão, gosta muito de andar de bicicleta, todos os dias dá umas voltinhas no final da tarde, fica na portaria para se despedir das pessoas. O Janderson é fanático pelo São Paulo, então gosta muito de jogo. E o Newton Roque é fã número 1 de videogame. Então, ele passa o maior tempo que ele está livre jogando videogame e quando o tempo está bom, fica jogando pipa. Pois é, somos atendente terapeuta do setor de psicologia aqui no Vivendas, nesse projeto, e viemos aqui a partir das todos os dias das 7 horas da manhã para fazer a higiene de toda a rapaziada que ainda não se locomove, são cadeirantes, né? Uns vão para a física, outros vão para os seus setores de serviço e aí a gente, depois disso, vai buscar o almoço, né? Vai servir o almoço, porque alguns deles ainda existe uma necessidade de que exista esse auxílio de oferecer, né, a janta, o almoço, ou seja, a qualquer alimento que se dê. Durante a noite já não fica mais ninguém, a coisa corre já por conta do Zé Raimundo, que os coloca para dormir, né? E, posteriormente, se existe alguma necessidade fisiológica, o Zé Raimundo está aí sempre para atendê-los. Então, e quando existe alguma intercorrência, a gente vem, ele, o José Raimundo, à noite, acionam desses botões, eles acionam lá a campainha que ecoa dentro do pavilhão 3, até que se venha algum socorro de um enfermeiro ou algum técnico para que se desligue essa campainha. Esse é o nosso trabalho diário aqui no Vivendas.
resultado, são bastante companheiros, né? É, tentam se ajudar, fazer programações juntas, fazem atividades externas no coletivo, convidam outros pacientes de outras unidades também, que é bastante legal, né? Então, eles têm uma convivência harmoniosa dentro da casa. O nosso projeto Lírio de hoje... Bia, o jogo! Eu sei, Lívia. Eu ia dizer que nós vamos apresentar um compacto do jogo Brasil e Argentina, do terceiro jogo mundiais para cegos. Ah, bom. Roda o VT. Enquanto as equipes entram na quadra, é melhor a gente explicar como é o futebol para cegos. Também acho, Bia. Vamos começar pela bola, né? Ela tem sininhos dentro. Sininhos ou guizos que tocam quando a bola é movimentada. É pelo som dos guizos da bola que os jogadores se orientam. Porque eles estão vendados, Bia. Alguns percebem as luzes e isso pode atrapalhar. E também, com todo mundo de olhos vendados, a disputa fica mais justa. Os goleiros enxergam, né, Bia? É isso mesmo, Nívia. Os goleiros enxergam e vão falando para os quatro jogadores cegos da linha aonde está a bola e o adversário. A torcida estava animada. A Argentina vai dar saída. Vamos mostrar os melhores lances do jogo muito nervoso. Mas quem ganhou o jogo, Bia? Você sabe? Eu não. Prefiro não saber. É mais emocionante. Também acho. Vai, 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 Brasil! Uou! Número 6 é bom demais, né, Bia? É o Severino, Gabriel? Lá vai ele outra vez! Vai, vai, vai! Na trave! O número 7 é o Ricardinho. Ele é bom de bola. Olha como ele joga. É gol! Gol do Brasil! Brasil! Ele só tem 18 anos, Nívia. Como é que ele chegou na seleção? Aí com 15 anos eu fui convidado para jogar no time de Porto Alegre, lá na Sérgas. E aí meu pai liberou, daí porque já era time categoria adulto, no caso assim. E eu já tinha sido convidado até antes, mas ele achava que eu era muito novo ainda para estar jogando. Aí com 15 anos ele falou, não, pode ir. Aí eu fui, joguei o brasileiro, tudo. E com 16 anos já fui convocado para a seleção. Os argentinos... Então, nova saída. Esse número 5 da Argentina é muito bom. Cuidado, defende o goleiro do Brasil. O nome dele é Fábio Luiz. Olha o Brasil atacando outra vez. É o Bill, vai chutar. É pênalti, é pênalti. Não quero nem ver. Atenção! Bill, se prepara! É gol! Bom, o futebol eu conheci jogando no instituto. Nós comprávamos bola de campo e colocávamos no saco plástico. Daí que nós não conhecíamos a bola de guizo ainda. Nós jogávamos com bola de campo, com saco. Eu digo para essas famílias que não prendam seus filhos que têm deficiência em casa, que o esporte é muito bom, incentiva muito, principalmente nós deficientes, e quebrar os preconceitos que existem hoje em dia na sociedade brasileira, como nós quebramos muitos preconceitos já, através do esporte. Esse é Argentina, é bom de bola. Mas não é suficiente. Olha, olha o Ricardinho. Vai marcar? Que pena. Já estamos no segundo tempo. Olha lá, Bia. Já está 3-0 para o Brasil. Pois é, o operador de câmera me avisou.
Não temos o terceiro gol do Brasil. Mas parece que vai ter mais gol, Bia. Falta perigosa para o Brasil. Jogada ensaiada. É gol! Gol de Marcos José para o Brasil. 4-0 para o Brasil. E o juiz apita. Fim de jogo. Brasil 4, Argentina 0. Desde o do ano passado a gente vem muito focado, esperando esse jogo que chegou hoje. E a gente entrou com muito empenho, muito concentrado e os gols foram saindo e a gente conseguiu uma boa vitória. No programa que vem, vamos trazer mais notícias do terceiro Jogos Mundiais para Cegos. O Projeto Lírios de hoje chegou ao fim. Entre em contato com a gente. projetolirios@tvmundomaior.com.br. Tchau! A gente se vê. Até lá!